Șerife! Uma coisa maravilhosa. O meu coração está em festa. Eu queria fazer mil versos para o mar. Ó mar! Ó mar! Que ontem eu não te conhecia, mas que hoje eu te conheço. Eu queria dizer bem alto, muito prazer, ó mar. Ó onda, que enrolada que tu és. Quando eu chego na beira da praia para ver o mar, você vem e bate no meu tênis. O tênis que é branco, lindo. E o mar que é bonito, todo azul, todo maravilhoso. Ó mar, ó natureza, natureza mãe, muito obrigado pelo mar. Muito obrigado. Esse mar tão lindo, tão cheio de graça, tão, tão grandinho que ele é. O que está fazendo aí? Estou te procurando um tempão, xerife. Arranjei emprego, vamos trabalhar. Não, eu estou em estado de graça. Ah, perdeu a fome, é? Não, a fome eu perdi, até que aumentou um pouco. Então vamos lá, quem não trabalha não come, vem. Ai, Zazão, vem. Não, peraí. Deixa eu dar mais um mergulhinho no meu amigo, o mar. Misteriosos homens que mantêm preso no iate um agente do tesouro. O que terá acontecido com o velho ator Lourenço? Para que novas e emocionantes aventuras o bilhete encontrado na garrafa arrastará os nossos heróis? Saiba as respostas para essas e muitas outras perguntas assistindo o próximo capítulo de Shazam, Xerife e Companhia.